um retrato original da realidade dos índios no Brasil. Lá quando tem um brilho mais não já que não já que eu já. Na próxima semana, a TVE apresenta uma série de documentários realizados por cineastas indígenas. Há pouco o filme já aí quase um baile tipo para já um dia correr o rendro greco e meu já correr o pingo mangue ou na mãe correr quase direto o pi. Primeira Jornada da Diversidade mostra vídeo nas aldeias de 26 a 30 de novembro, 11:30 da noite. Aqui na TVE.